todos, prazer compor a mesa. Vou apresentar o doutor Lúcio Delfino, mestre e doutor em Direito pela PUC, pós-doutorando em Direito pela Unicinos, membro do Instituto Pan-Americano de Direito Processual, membro do Instituto Ibero-Americano de Direito Processual, membro do Instituto Brasileiro de Direito Processual, membro do Instituto dos Advogados Brasileiros, membro do Instituto dos Advogados de Minas Gerais e Direito da Revista Brasileira de Direito Processual e Advogado. Teve uma pequena alteração na palestra, me permite que eu vou fazer. O tema será o acesso à justiça e suas facetas e o novo Código de Processo Civil. Por favor, com a palavra. Eu queria dar só um rápido esclarecimento. Na realidade, o doutor Lúcio já havia nos informado bem anteriormente ao tema da sua palestra. E, por falha nossa, mantivemos no programa esse tema que vocês receberam, usos pretéritos do Brasil, avanço eficaz. Na realidade, o doutor Lúcio não está mudando agora o tema da palestra. Nós é que pedimos perdão a vocês por não termos retificado a tempo. Isso é o tema que ele havia há pelo menos um mês atrás de nos informar. Obrigado a todos e desculpe o doutor Lúcio. E as senhoras, na pessoa do presidente da mesa, cumprimento especialmente o doutor Sabino Henrique pelo convite, pela gentileza do convite que me foi formulado. É um prazer voltar à Fortaleza, sobretudo prestigiando esse evento tão importante, tão tradicional. Bem, o tema ao qual vou me dedicar, como anuncia o próprio título da exposição, é relacionado ao acesso à justiça. E será trabalhado, por assim dizer, segundo uma perspectiva abrangente, já que o objetivo aqui é o de justamente apontar os diversos conteúdos, os diversos significados que foram sendo agregados ao longo dos tempos a essa expressão multifacetada, acesso à justiça, frente aos muitos contextos ideológicos que já influenciaram e continuam a influenciar o mundo, as sociedades, o comportamento das pessoas e também as engrenagens estatais. O tempo, infelizmente, não nos permitirá traçar uma linha evolutiva do acesso à justiça, o que seria realmente algo interessante, na medida em que a sua evolução está umbilicalmente vinculada, ligada justamente à sua história. Justamente a essa evolução histórica. Também não é o propósito aqui tratar das chamadas ondas de acesso à justiça, que designam, em verdade, esforços adotados de tempos em tempos para superar variados obstáculos ou empecilhos que surgiam e, dessa forma, assegurar a todos o efetivo acesso à justiça. A opção aqui, justamente devido a essa contenção temporal, foi a de avançar diretamente para a temática, para o coração da temática, para o âmago do tema, e já de início começar a apontar e esmiuçar, na medida do possível, esses significados, esses conteúdos atribuídos hoje ao acesso à justiça. E sempre que possível, até para tornar a exposição um pouco mais interessante, didática e instrutiva também, iremos pinçar exemplos colhidos do CPC projetado. Exemplos que ilustram esses significados, todos esses conteúdos que iremos trabalhar aqui. Pois bem, já iniciando a exposição, a partir do primeiro desses significados, o significado sem dúvida mais rudimentar de todos,
mais formalista, acesso à justiça significando tão somente direito de acesso ao judiciário, direito de ingresso ao judiciário ou direito de acesso à jurisdição. Simples assim. O Estado, ao tomar para si o dever de solucionar os conflitos de interesse, acabou criando para todos do povo um direito. O direito, justamente, de se socorrerem do judiciário e obterem do Estado juiz uma resposta aos seus clamores. E qual é a consequência primeira dessa ideia? A consequência primeira é a de que o juiz jamais há de negar o exame de uma afirmação de lesão ou de ameaça a direito. Esse é o primeiro significado que se obtém do artigo 5º, inciso 35 da Constituição Federal. A lei não excluirá da apreciação do Poder Judiciário lesão ou ameaça a direito. Aliás, um dispositivo que foi praticamente repisado no artigo 3º do projeto do novo Código de Processo Civil. E também apegado a esta primeira mirada, é possível extrair uma outra consequência da correlação entre acesso à justiça e a chamada regra da congruência. É bem verdade que o Estado-juiz está mesmo obrigado a se manifestar quando provocado para tanto. Mas é importante realçar sempre que a extensão desse julgamento depende daquilo que foi pedido e daquilo que foi debatido pelas partes ao longo do procedimento judicial. O juiz, em seu ofício, portanto, está atrelado ao que foi pedido e ao que foi discutido pelas partes ao longo do processo. E nesse ponto se encontra uma das mais interessantes regras do CPC projetado, que já foi inclusive objeto de análise do professor Gajardoni, que tivemos a oportunidade de ouvir nesta manhã. Eu me refiro ao artigo 10º do novo Código de Processo Civil, do projeto do novo Código de Processo Civil. O dispositivo reza expressamente que, em qualquer grau de jurisdição, o órgão judicial não poderá julgar com base em fundamento a respeito do qual não se tenha oportunizado a manifestação das partes, ainda que se trate de matéria arguível de ofício. Primeiramente, temos que observar que esse dispositivo faz referência à expressão fundamentos. Essa é uma expressão genérica e que, portanto, abarca fundamentos fáticos e fundamentos jurídicos. E por que isso é importante? Porque isso vai nos obrigar a revisar uma prática corrente na nossa praxe forense. Uma prática embasada, assentada naquele famoso adágio iura novit curia, ou seja, o juiz conhece o direito, como se a questão jurídica, as questões de direito fossem de interesse exclusivo apenas do juiz. Esse é um adágio que hoje, depois da nova ordem constitucional, se submetido a uma filtragem séria, uma filtragem constitucional séria, já não se sustenta. Mas a nossa prática forense parece não perceber isso. Agora não há mais jeito. Isso terá que ser revisto. Porque as questões de direito são sim de interesse das partes. O juiz conhece o direito, mas às vezes o advogado das partes conhece mais o direito que o juiz. Isso terá que ser levado em consideração, sem dúvida nenhuma. E isso vale inclusive para as questões apreciáveis de ofício. O juiz está mesmo autorizado, em determinadas circunstâncias, a levar ele próprio para os autos determinada matéria que não foi suscitada ou que talvez sequer seria suscitada pelas partes. Ele leva para os autos do processo aquela matéria, mas não poderá julgá-la. Antes, é seu dever instigar as partes a debater sobre ela, para só depois decidi-la. Enfim, esse dispositivo, como eu disse, muito importante, concretiza o contraditório substancial a nível de uma lei infraconstitucional. Mais do que isso, serve ou servirá de escudo ao arbítrio judicial. Por quê? Porque ele evitará as chamadas decisões surpresas, aquelas decisões
nascidas pelo trabalho solitário do magistrado, mediante um solipsismo judicial. Esse dispositivo demonstra claramente que os provimentos jurisdicionais são construídos mediante um trabalho comparticipativo a envolver necessariamente juiz e partes, e naturalmente seus advogados. É um dispositivo muito bem-vindo, porque oxigena com ares democráticos a atividade jurisdicional. Mas avancemos. Ainda presos a esta perspectiva formal de acesso à justiça. O acesso à justiça dirige-se por igual ao legislador, que não está autorizado a restringir a esfera da atividade do judiciário mediante imposições legais a fim de excluir de sua apreciação lesões ou ameaças a direito, salvo eventuais ressalvas constitucionais. E qual é a principal consequência disso, a principal consequência dessa verdadeira cláusula de obrigação de não fazer é endereçada que tem por alvo o legislador? A principal consequência é a rejeição da chamada instância administrativa forçada ou jurisdição condicionada, que já encontrou guarida no Brasil em tempos idos. Ninguém, pois, está obrigado a, primeiro, esgotar eventuais instâncias administrativas para só depois, num segundo momento, buscar socorro no judiciário. E tal é a plenitude da incidência do acesso à justiça que há apenas uma exceção a ele neste particular. O único caso consentido pelo direito pátrio refere-se à chamada justiça desportiva, e assim porque a nossa Constituição prevê essa ressalva, essa exceção, de maneira expressa. Isso está lá no artigo 217, parágrafo 1º da Constituição Federal. E o Constituinte foi tão sábio que acabou estabelecendo um prazo limite para essas instâncias administrativas se pronunciarem. Essas instâncias devem se pronunciar no prazo limite de 60 dias. Superado esse prazo, o interessado poderá, então, buscar o judiciário, ainda que as instâncias administrativas não tenham proferido decisão alguma para resolver a questão. Sigamos adiante para o terceiro significado, acesso à justiça, significando direito de acesso igualitário a todos perante o judiciário, ou em outros termos. O acesso à justiça não pode significar, ou melhor, o acesso à justiça implica em dizer que a hipossuficiência econômica não pode significar um empecilho, um obstáculo à atividade jurisdicional, à prestação jurisdicional. A novidade aqui, como é óbvio, é que o Estado saiu daquela sua zona de conforto, deixou de lado aquela passividade característica de uma filosofia estatal liberal burguesa para assumir visivelmente uma posição ativa, uma posição intervencionista, ou seja, o Estado não só proclama a igualdade de todos, como também, através de um dos seus órgãos, se obriga a assegurar essa igualdade. Através do judiciário, o Estado se obriga a assegurar essa igualdade. E não é por outra razão que o nosso Constituinte estabeleceu um outro direito fundamental, que aqui também dá contornos, dá significados ao acesso à justiça. É o direito fundamental à assistência jurídica integral e gratuita àqueles que comprovarem insuficiência de recurso. Isso está lá no artigo 5º, inciso 74 da Constituição Federal. Aqui, entretanto, um porém. Sabemos que hoje, para o interessado obter o benefício da gratuidade da justiça, é suficiente que ele faça um pedido. No máximo, lhe é exigido uma declaração de pobreza assinada de próprio punho. Enfim, dá-se guarida à vetusta lei 1060 de 1950. A questão é que o nosso Constituinte, de maneira expressa, exige a comprovação da insuficiência de recursos para
que o interessado obtenha assistência jurídica integral e gratuita. A gratuidade da justiça é espécie do gênero assistência jurídica integral e gratuita e, portanto, está dentro desse dispositivo, faz parte deste direito fundamental. Ora, se o constituinte exige a comprovação, como poderia o juiz dispensar essa comprovação se valendo de uma legislação tão pretérita que evidentemente não foi recepcionada pela Constituição Federal? É bem verdade que o Supremo Tribunal Federal tem entendimento em sentido contrário, mas apesar desse entendimento, me parece claro que a Constituição Federal, neste particular, não recepcionou a Lei 1060. E o que faz o Código de Processo Civil projetado, o projeto, o novo Código de Processo Civil, a respeito da gratuidade da justiça? O novo Código de Processo Civil traz toda uma seção destinada à gratuidade da justiça. Mas, naquilo que nos interessa aqui, ele não inova. É bem verdade que haverá mais simplicidade. Tudo acontecerá nos mesmos autos. Uma impugnação à gratuidade da justiça não precisará mais feita de modo apartado através de um incidente. Tudo será feito de maneira mais simples, mais resumida. Isso é positivo. Mas a verdade é que, se se tratar o interessar de uma pessoa física, bastará ele pedir que o juiz deverá conceder. A contraparte querendo que impugne o benefício da gratuidade da justiça. A novidade, entre aspas, está nos casos envolvendo pessoas jurídicas. E novidade entre aspas, porque na verdade não se trata de uma novidade, já que a nossa jurisprudência já exige das pessoas jurídicas a comprovação da hipossuficiência econômica. O que a lei faz ao exigir a comprovação da hipossuficiência econômica por parte das pessoas jurídicas é, na verdade, conformar a prática com a legislação. Nada mais que isso. Perdeu-se, na minha forma de entender, uma cara oportunidade de se concretizar um direito fundamental nos moldes pretendidos pelo nosso constituinte originário. Mais um significado de acesso à justiça. Direito fundamental à tutela jurisdicional adequada. Acesso à justiça significando também direito fundamental à tutela jurisdicional adequada. E aqui, necessariamente, temos que trabalhar três predicados, três ideias: adequação formal, duração razoável e efetividade. Comecemos pela primeira, adequação formal. É formalmente adequada aquela tutela prestada segundo procedimentos ou técnicas processuais que se apresentem sensíveis às particularidades fáticas do caso concreto, sensíveis às questões de direito material e sensíveis às previsões constitucionais. Daí dizer-se que, num primeiro momento, essa ideia, essa diretriz de adequação formal se dirige, se endereça ao legislador, que está justamente obrigado a criar técnicas processuais e procedimentos afinados às particularidades práticas do caso concreto, as necessidades dos direitos materiais e as previsões constitucionais. E os exemplos são muitos. Os procedimentos especiais, que são especiais justamente porque os direitos tutelados exigem um procedimento diferenciado, diverso do procedimento ordinário. As técnicas e procedimentos existentes para a tutela dos direitos coletivos lato sensu. As técnicas para possibilitar as chamadas tutelas de urgência e de evidência, o chamado incidente de desconsideração da personalidade jurídica, que é uma novidade que advirá aí com o CPC projetado, com o projeto do novo Código de Processo Civil. Mas também essa ideia, essa diretriz de adequação formal, se dirige igualmente ao juiz e às partes. É que ausente uma técnica processual adequada, ou mesmo em face da inaptidão daquela técnica ou procedimento positivado para a solução do caso concreto, a mesma garantia constitucional, a tal adequação formal, obriga o juiz, conjuntamente com as partes, a indicar uma técnica ou um procedimento hábil para a justa pacificação social. E quando não obriga,
ao menos permite às partes negociarem adequações procedimentais a fim de verem atendidas suas pretensões da maneira que lhes pareça mais justa. E o CPC projetado traz aqui uma série de exemplos sobre essa ideia de flexibilização procedimental, que é, sem dúvida nenhuma, o melhor exemplo de adequação formal direcionada ao juiz, adequação formal direcionada às partes. Segundo o CPC projetado, se ele for aprovado nos moldes atuais, o juiz poderá dilatar os prazos processuais e alterar a ordem de produção dos meios de prova, adequando-os às necessidades do conflito, de modo a conferir maior efetividade à tutela de direito. O juiz também poderá definir a distribuição do ônus da prova no saneador, alterando aquela regra geral de todos nós conhecida. Ou seja, cabe ao autor provar os fatos constitutivos do seu direito, cabe ao réu demonstrar os fatos modificativos, impeditivos ou modificativos. E mais, se a causa versar sobre direitos que admitam autocomposição, é lícito às partes plenamente capazes estipular mudanças de procedimento a fim de ajustá-lo às especificidades da causa e convencionar sobre os seus ônus, poderes, faculdades e deveres processuais, antes ou durante o procedimento. Na prática, isso pode significar que nos contratos firmados entre as pessoas ou entre empresas, poderá haver ali uma cláusula, já estabelecendo qual a forma, quais os detalhes do procedimento que o judiciário deverá obedecer caso algum problema surja relacionado àquele contrato. Mais um exemplo. Poderão as partes e o juiz, de comum acordo, fixar calendário para a prática dos atos processuais, a chamada calendarização processual. E neste caso, a intimação das partes será dispensada para a prática de ato processual ou a realização de audiência cujas datas tiverem sido designadas no calendário. Muita atenção para isso, principalmente os advogados, porque feita a calendarização processual, não haverá necessidade de intimação, porque parte-se do pressuposto que todos sabem os prazos, a data dos prazos, como o procedimento deverá correr. Bem, uma segunda ideia, uma segunda diretriz relacionada ao direito fundamental à tutela jurisdicional adequada, que também dá contornos ao acesso à justiça. A duração razoável. Depois da emenda constitucional número 45, de 2004, foi inserido no corpo da nossa Constituição Federal um direito fundamental que expressamente trata da duração razoável. A todos, no âmbito judicial e administrativo, são assegurados a razoável duração dos processos e os meios que garantam a celeridade de sua tramitação. Aqui se vê um dispositivo, um comando constitucional, que realça a importância da tutela jurisdicional ser prestada em tempo razoável e sem dilações indevidas. Isso não significa necessariamente que o juiz deverá julgar todo e qualquer caso de maneira expedita, de maneira rápida, de maneira célere, como às vezes se ouve por aí. Não. A complexidade fática e jurídica da causa deverá sempre ser levada em consideração, porque se assim não for, estaremos privilegiando a rapidez em desprestígio à própria qualidade da tutela jurisdicional. Um exemplo bastante polêmico, que já foi citado pelo professor Gajardoni, de uma técnica contida no CPC projetado e que pretende colaborar com a duração razoável do processo. É a tal técnica dos julgamentos em ordem cronológica de conclusão. Como que isso vai acontecer? Aprovado o CPC projetado em seus moldes atuais, todo julgamento deverá seguir, claro, há exceções, mas de regra, todo julgamento deverá seguir uma ordem contida em uma lista que estará disponível para consulta pública nos cartórios e também na internet.
processo estando maduro para julgamento, isso vale para juízes e tribunais, estando maduro para julgamento, ele vai ser inserido numa ordem contida em uma lista, e os juízes, as câmaras e os tribunais deverão obrigatoriamente julgar conforme aquela ordem. Resta saber se essa técnica vai mesmo colaborar e, de certa forma, vai concretizar a duração razoável do processo, ou, ao contrário, vai criar ainda mais obstáculos para a prestação jurisdicional. De minha parte, sou pessimista com relação a isso e acho que o professor Gagiardoni tem plena razão nas críticas que ele fez a esse dispositivo. E o último significado do direito fundamental à tutela jurisdicional adequada que dá contornos ao acesso à justiça é a tal ideia da efetividade. Dizer que a tutela jurisdicional deve ser efetiva, ou se preferirem, eficiente, significa que ela deve realizar concretamente os direitos e não apenas declará-los. Trabalhar o valor da efetividade é relacioná-lo ao conceito de utilidade. Efetivo é aquilo que tem utilidade. Reconhecido o direito, indicado como ameaçado ou lesionado, seja em cognição exauriente, seja em cognição sumária, seus resultados devem ser concretos, palpáveis, sensíveis no mundo exterior do processo. E temos exemplos de várias técnicas que pretendem assegurar a efetividade dos direitos, a efetividade da tutela jurisdicional. O primeiro deles é a conhecida penhora online, que, como disse o professor Erval Sampaio, quase foi expurgada do CPC projetado. Um outro exemplo são as decisões que impõem uma obrigação de fazer ou de não fazer a título de multa. Mais um exemplo, esse uma novidade, é a inscrição do nome dos devedores nos cadastros de inadimplentes. Portanto, a partir do momento que a pessoa for considerada um devedor, existir uma sentença transitada em julgado, o nome dele automaticamente vai ser inserido no cadastro de inadimplentes. Uma novidade bastante interessante, que vem aí para, quem sabe, dar um pouquinho mais de efetividade na prestação jurisdicional. Seguindo adiante, acesso à justiça também significa direito ao judicial review. É corolário do direito de acesso à justiça, o chamado controle difuso de constitucionalidade. Aquele executado via exceção e de modo incidental. O que é isso? Havendo dúvida ou controvérsia a respeito do texto legal a ser aplicado para a solução do caso concreto, o juiz primeiramente deverá examinar se aquele texto é mesmo constitucional, de maneira prévia, de maneira incidental, para só depois julgar a questão de fundo, a questão de mérito. E deverá o juiz fazê-lo, ainda que de ofício, ainda que as partes não tenham suscitado a questão relacionada à inconstitucionalidade. O juiz, percebendo que o texto legal pode ser inconstitucional, deve suscitar essa questão, instigar as partes a debater sobre elas, dando, portanto, densidade ao contraditório em seu sentido substancial, e depois decidir incidentalmente sobre essa questão da inconstitucionalidade, para só depois julgar o mérito do processo. Podemos falar que existe, então, um verdadeiro direito fundamental ao controle difuso de constitucionalidade que decorre do acesso à justiça. Um outro significado de acesso à justiça é o chamado controle de convencionalidade. Controle de convencionalidade. O que vem a ser isso? Controle de convencionalidade. A eficácia interna das normas de um diploma internacional no país está condicionada à referenda por parte do Congresso Nacional por meio de um decreto legislativo, cuja publicação deve ocorrer no Diário Oficial da União. Uma vez internalizado o tratado internacional, ocupará ele de regra posição hierárquica de lei ordinária, uma situação que se mantém no país desde a aurora do período republicano. Não obstante,
Com o advento da emenda constitucional número 45, sempre que um enunciado legal oriundo de um diploma internacional do qual o Brasil faça parte se referir a um direito fundamental e for aprovado em cada casa do Congresso em dois turnos e por 3/5 dos votos dos respectivos membros, seu ingresso no ordenamento jurídico não se dará com status de lei ordinária ou de lei infraconstitucional, e sim com status de lei constitucional. Sim, com status de norma constitucional. Agora, a questão mais difícil é a de definir qual a hierarquia, qual o status normativo daqueles diplomas internacionais que versem sobre direitos fundamentais, mas que não foram aprovados segundo as formalidades previstas constitucionalmente, ou seja, não foram aprovados por cada casa do Congresso Nacional em dois turnos e por 3/5 dos votos dos respectivos membros. Qual a hierarquia desses diplomas internacionais? Segundo a orientação prevalecente no Supremo Tribunal Federal, esses diplomas internacionais sobre direitos fundamentais que não foram aprovados segundo as formalidades previstas constitucionalmente, não detêm nem eficácia infraconstitucional e nem constitucional. Hierarquicamente, esses diplomas internacionais se situam no meio, abaixo da Constituição e acima das leis infraconstitucionais. Ou seja, segundo o Supremo Tribunal Federal, esses tratados internacionais detêm eficácia supralegal. E é justamente essa eficácia supralegal confiada a alguns diplomas internacionais que nos permite trabalhar a ideia de controle de convencionalidade. Isso significa que no país hoje nós temos dois parâmetros de controle da validade ou da legitimidade da produção doméstica interna ou da legislação infraconstitucional. Primeiro, nós já vimos, a Constituição Federal é o primeiro parâmetro. Cabe ao juiz mesmo de ofício verificar se o texto legal a ser aplicado ao caso concreto está conforme ao diploma constitucional. Mas também cabe ao juiz, com ou sem provocação das partes, verificar se o texto legal que será aplicado para a solução do caso concreto está de acordo com esses diplomas internacionais de eficácia supralegal. Existe, portanto, entre nós, um verdadeiro direito fundamental ao controle difuso de convencionalidade, que também decorre do acesso à justiça. E por fim, para fechar todos esses significados que trabalhamos até agora sobre o acesso à justiça, há um último. O acesso à justiça significando o direito fundamental ao justo processo ou a justiça da decisão. E aqui temos que trabalhar quatro ideias necessariamente. Não há como pensarmos em justo processo ou em decisão justa quando a decisão é proferida em desrespeito ao procedimento, ou ainda mais especificamente. Só será justa a decisão se proferida em respeito ao procedimento e aos direitos fundamentais processuais que conformam este procedimento. Aqui estamos trabalhando a ideia de legitimidade da jurisdição e de seu resultado pelo procedimento ou pelos direitos fundamentais processuais. Mas não basta isso. Segunda ideia, é preciso, é indispensável, na verdade, que sejam asseguradas às partes o direito de produção probatória, o direito amplo de produção probatória. Percebam que estamos tratando ainda da primeira ideia, uma ideia relacionada ao devido processo legal, ao respeito do procedimento, porque existe um direito fundamental à produção probatória. Mas pela importância dessa ideia, o melhor é tratá-la em separado, até para fins didáticos. Ou seja, o juiz deve permitir às partes a ampla produção probatória, para que elas tenham condições efetivas de demonstrarem os fatos que alicerçam as suas teses. Só assim podemos pensar em um processo justo e em uma decisão justa.
Mas não adianta apenas o respeito ao procedimento, o respeito às garantias processuais constitucionais, o respeito a uma ampla produção de prova. Há um terceiro critério. Esse terceiro critério diz respeito à legalidade. Não há como se aceitar como justa uma decisão que não tenha sido adotada em conformidade com o direito posto, em conformidade com a legalidade, em conformidade com o ordenamento jurídico. E, naturalmente, aqui estou me referindo à legalidade válida, à legalidade constitucionalmente válida. Para ser ainda mais direto, não está o órgão judicial autorizado a julgar com base em elementos exógenos, alheios ao ordenamento jurídico, calcados naquilo que para o juiz, em seu particular subjetivismo, se apresente justo para a solução do caso concreto. Não está o juiz autorizado a julgar, por exemplo, em critérios pautados em religião, em moral, em critérios políticos ou econômicos. O direito possui autonomia, e esta autonomia deve ser preservada pelo judiciário. A ordem jurídica deve ser protegida dos chamados predadores externos, que só fazem ferir a Constituição e ferir também a nossa democracia. E o último critério. Não basta respeitarmos o procedimento, não basta respeitarmos as garantias processuais constitucionais que conformam o procedimento, não basta uma ampla instrução probatória e não basta também o respeito à legalidade válida. É preciso também trabalharmos um último critério relacionado à interpretação jurídica e à formação, à construção mesma da decisão judicial. E com relação a isso, a situação que se enfrenta atualmente no Brasil é grave. É preciso que trabalhemos com afinco a elaboração de uma teoria da interpretação jurídica. E também trabalhemos com afinco a elaboração de uma teoria da decisão judicial. Mas teorias que estejam afinadas à nova ordem constitucional. O que se vê na prática, infelizmente, são decisões que, a miúde, demonstram que cada julgador possui seu próprio critério de decisão. Falta uniformidade. E esse é um dos fatores que, sem dúvida, levam ao fenômeno que foi rotulado por um eminente professor mineiro, Ronaldo Bretas, de manicômio judicial. As decisões dos tribunais superiores são frequentemente desrespeitadas, e isso sem qualquer fundamentação que justifique a alternância do entendimento. Eles próprios, os tribunais superiores, desrespeitam as suas próprias decisões. Há turmas que desrespeitam as próprias decisões que foram formadas na turma. Apenas para ilustrar, e faço isso mediante um exemplo que diz respeito ao direito penal e ao direito processual penal, mas um exemplo que serve bem para demonstrar o que estamos vivendo. Todos acompanharam na mídia uma recente decisão do ministro Joaquim Barbosa negando a concessão de trabalho externo a José Dirceu. Vocês naturalmente viram isso. O ex-ministro da Casa Civil, sob a justificativa que o tal benefício é prerrogativa destinada apenas aos apenados que cumpriram pelo menos um sexto da pena. Acontece que a jurisprudência do Superior Tribunal de Justiça, há mais de uma década, admite a concessão de trabalho externo, independentemente do cumprimento de um sexto da pena ou de qualquer outro lapso temporal. E aí, várias dúvidas surgiram, a doutrina já começou a se debater sobre esse ocorrido. Quer dizer que o STF não está obrigado a cumprir a jurisprudência do STJ em questões relativas à legislação federal? O STF teria sim um poder de virar as costas para a jurisprudência pacífica construída pelo STJ a respeito do tema? Justamente o STJ, que é o tribunal que a própria Constituição Federal incumbiu de dar a última palavra a respeito da interpretação da lei federal, o STF tem esse poder? E poderia fazê-lo sem sequer suscitar alguma inconstitucionalidade?
eu fico imaginando o que vai acontecer daqui para diante. Uma verdadeira esquizofrenia judicial. Juízes e tribunais, um julgando conforme o que decidiu há 10 anos atrás STJ, e outro julgando conforme essa decisão do STF. Esquizofrenia judicial. Rompeu-se uma prática corrente sem necessidade. É um problema. No Brasil, a verdade é que tudo se dá como se dá o próprio caos, de forma imprevisível, e a imprevisibilidade parece ser a palavra da hora. O CPC projetado pretende tentar resolver esse problema, ou pelo menos ajudar a resolvê-lo, ou no mínimo oferece alguma luz. A adoção dos precedentes pode ser útil, desde que aplicados de maneira correta. Logo vamos assistir a palestra do professor Mouta, que acabou de chegar, e que naturalmente vai nos fornecer muitas luzes a respeito desse tema. E mais, talvez ainda mais importante, o legislador do CPC projetado acatou uma proposta feita pelo professor Lênio Streck, com base nas doutrinas de Dworkin, e hoje a versão mais atual do projeto consta um novo artigo 20, que reza que os tribunais devem uniformizar sua jurisprudência, mantê-la estável, íntegra e coerente. Esse é um dispositivo que certamente vai ser responsável por muito estudo, por muitas teses. E realmente cabe a nós nos debruçarmos sobre esse dispositivo, tentar desnudá-lo para obter dele alguma substância que nos permita tornar a atividade jurisdicional afinada à segurança jurídica, sempre tendo por norte a previsibilidade. Eram essas as palavras que eu preparei para os senhores e para as senhoras. Agradeço imensamente a atenção de todos e renovo mais uma vez o convite que me foi formulado pelo Dr. Sabino Henrique. Muito obrigado a todos.